Começou no domingo as provas para o maior concurso público da história da educação. Serão disponibilizadas até 10 mil vagas durante os 4 anos de vigência do concurso. Mais de 50 mil pessoas se candidataram às vagas de professor do concurso que está sendo realizado na educação de Santa Catarina. O índice de ausência, conforme os dados iniciais, foi inferior a 9%. O gabarito preliminar das questões objetivas e do caderno da prova foram divulgados ontem. As mesmas cidades que receberam as provas no domingo receberão os candidatos no dia 29, quando serão realizadas as provas para vários cargos. A previsão é que mais de 20 mil candidatos participem do segundo dia de concurso. No total, são até 10 mil vagas durante os 4 anos de vigência. Na primeira chamada, a expectativa é que mais de 6.500 profissionais sejam nomeados para trabalhar nas escolas estaduais de Santa Catarina. Entre eles, quase 5 mil serão professores. A expectativa é grande, né? É claro que é bastante concorrido também, porque é pelo estado todo, né? Mas tá grande a expectativa para a vaga. Ah, então, estudei um pouco, eu também li o edital, né? Claro, a preparação começa pelo edital, li o edital a partir das disciplinas e tudo mais que precisava estudar. E foi a partir disso que eu consegui estudar, fazer meu plano de estudo, né? Videoaulas também. Eu vim de Goiânia, mas eu já estava em São Paulo, então eu fiz essa escalinha. Goiânia, São Paulo, Santa Catarina. E para fazer o concurso principalmente, eu já estava esperando já um tempinho esse concurso sair. E aí quando eu vi que o edital saiu, eu já estava a mil estudando. E é muito importante também para a valorização da categoria, né? Porque eu acho que o concurso ele traz uma estabilidade e ele permite que o servidor público ele tenha um desempenho muito melhor na sua função, por conta da segurança, né? Profissionalismo. Acho que isso é muito importante para os professores, valorizar isso. Sou de São Paulo e faz 8 anos que eu moro aqui em Florianópolis. A gente veio, eu e minha família viemos para cá em busca de qualidade de vida. Eu prestei o concurso para a prefeitura, que foi esse ano também, né? Acredito que foi esse ano, no começo do ano. E minha expectativa está grande, né? Espero passar. Estudei bastante, mas procuro não ficar nervosa no dia da prova. Eu sou professora de inglês, então eu dou aula atualmente para o maternal até o 5º ano do Fundamental 1. Eu busco estudar mais por vídeos pelo YouTube, né? Procuro bastante pela internet.